pai de índio para índio. Sim. Que nem a minha família. A minha mãe é muito conectada com a natureza. Eu também, eu adoro. Adoro me isolar na floresta, ficar ali meditando e tudo. E tem índio que vai achar, idiota, eu não vou vocês. Jura que tem isso? Tem. Eu não imaginava. Tá entendendo? Tem, depende muito. Sim, então sim. não é uma coisa, como as pessoas falavam, índio é isso, não. Tem um índio que não sabe o que é planta, não sabe qual é a função daquela planta, não sabe. Tá entendendo? Entendi. Depende de índio para índio.